Aqui é Feirão de Imóveis, agora são 6 lojas na cidade. Hoje eu estou aqui em Piraberaba. Tem Feirão de Imóveis também no bairro Iriniu, pertinho da curva do Nereu. Tem loja do Feirão de Imóveis na rua Tuiuti, no bairro Aventureiro. Tem Feirão de Imóveis também na Monsenhor Gersino, no Paranaguamirim. Tem loja do Feirão de Imóveis também na Avenida Santa Catarina, no bairro Floresta. E tem loja do Feirão de Imóveis também na 9 de Março, bem no centro da cidade, com as melhores ofertas. Bom dia, Maurinho. Bom dia, Fábio. Bom dia, Joinville. Bom dia, região. Me fale das ofertas desta semana das lojas do Feirão de Imóveis, Mauri. Lindo sofá Cancun, sofá com baú de 2.190 por apenas 1.990. Confortável, excelente. É lindo, maravilhoso, na sua casa vai fazer sucesso este estofado. E o que é melhor, nas lojas do Feirão de Imóveis, você pode parcelar em até 10 vezes nos cartões ou, se preferir, com o crediário próprio em 24 vezes. Me fale da outra super oferta, Mauri. Aquela penteadeira que você não deu para ela... ou não deu para sua filha que ela lhe pediu, com 7 gavetas, por apenas R$ 799. Muito linda. Agora não tem desculpa, agora você vai levar para casa. Vale a pena, porque aqui é Feirão de Imóveis. Para fechar o pacote de ofertas, Maurinho. Aquele roupeiro que está faltando lá no seu quarto, roupeiro Montreal, com pezinho amplo, espaço interno, por apenas R$ 1.199. É só R$ 1.199. E o que é melhor, aqui nas lojas do Feirão de Imóveis, tem parcelamento em até 10 vezes nos cartões ou 24 vezes no crediário próprio da loja. Então vem pro Feirão de Imóveis, porque aqui tem as melhores ofertas esperando por você!